Bom dia a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Fiocruz pelo convite, em nome da Anvisa, porque eu acho que é muito importante a gente estar debatendo com vocês as mudanças que pretendemos fazer com a revisão da nossa norma. Então, eu vou falar um pouquinho sobre essas mudanças, sobre os aspectos específicos dos assuntos regulatórios para a pesquisa clínica no Brasil. Primeiramente, eu gostaria de falar da importância do desenvolvimento de novos medicamentos, que eu acho que vocês também têm essa consciência, que os medicamentos são reconhecidamente ferramentas primordiais de intervenção em saúde, que a pesquisa e desenvolvimento de novos medicamentos proporciona avanços no tratamento e cura de doenças importantes do ponto de vista de saúde pública, que a avaliação de medicamentos é uma avaliação baseada no risco-benefício que aquele medicamento proporciona, e esses medicamentos devem ser submetidos a um intenso controle sanitário, seja por parte da Anvisa ou do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária como um todo. Então, de uma forma bem resumida, né, esse desenvolvimento de novos medicamentos, ele contempla várias fases. E, então, o começo seria a pesquisa com a síntese, prospecção, identificação de alvos que se deseja trabalhar. Após isso, a gente tem o desenvolvimento pré-clínico com os testes in vitro, com a análise em vivo em animais, da farmacodinâmica, da farmacocinética e da toxicologia. Então, também a gente tem uma definição farmacotécnica da formulação do medicamento. Passa-se, então, para a parte do desenvolvimento clínico, com a fase 1, fase 2, fase 3, que são essenciais para o registro de medicamentos no Brasil. E, após o registro, ainda temos a avaliação pós-comercialização, seja por meio da farmacovigilância ou seja por meio dos estudos fase 4. Então, atualmente, no Brasil, nós temos um arsenal de regulamentação que se dividem em regulamentações da área regulatória, sanitária, da Anvisa, e as regulações do sistema CEP-CONEP. Em relação à Anvisa, a nossa principal resolução é a RDC 39, de 2008, que ela contempla a documentação necessária para que a gente possa fazer uma avaliação dos ensaios clínicos a serem conduzidos no país. Mas ainda temos a RDC 17, sobre boas práticas de fabricação, a 305 e 68 a respeito da vaca louca, a 81, que contempla importação, a N4, que tem um checklist a respeito a ser cumprido em relação às boas práticas clínicas, e temos as regulações no sistema CEP-CONEP, que a principal delas é a 466, mas temos a 251, relacionada a medicamentos novos, a 292, com a definição do que seria cooperação estrangeira, que teria que ir para avaliação da CONEP, a 301, sobre a utilização do placebo, 340, sobre genética humana, e a 346 e 370, sobre o funcionamento do sistema CEP-CONEP. Bom, então, qual seria o papel da Anvisa na aprovação de ensaios clínicos conduzidos no Brasil? Quais são as nossas maiores preocupações? Então, primeiramente, o que a gente pensa? A gente pensa que a realização de ensaios clínicos deve apresentar informações suficientes para uma avaliação da relação benefício-risco de um novo fármaco ou procedimentos sustentados por evidências científicas. Daí você vai ter informações suficientes para ter um registro de medicamento e produto de forma segura e eficaz. Então, em relação à Anvisa, a gente deve proporcionar regulamentação adequada para ensaios clínicos. Deve-se garantir a segurança e os direitos dos participantes dos ensaios clínicos. Garantir que esses ensaios clínicos sejam adequadamente conduzidos por investigadores qualificados. O que a gente muitas vezes vê na prática, né, quando a gente vai fazer inspeções de boas práticas clínicas, que é uma questão que nos preocupa, é porque muitas vezes os patrocinadores e os próprios investigadores entendem que saber apenas da clínica, da parte clínica de uma pesquisa, é o suficiente para conduzir uma pesquisa. Mas é necessário também saber sobre as boas práticas clínicas. Então, ter uma qualificação em relação a como se conduz um estudo clínico de acordo com as boas práticas clínicas. Solicitar revisão e aprovação de protocolo de ensaios clínicos por comissões científicas e éticas. Quer dizer, a gente pode solicitar a contribuição de ADOCs. Autoridades reguladoras podem exigir modificações do protocolo e ou interrupção de ensaios.
regulamentos deverão permitir inspeções in loco para garantir a qualidade e confiabilidade dos dados obtidos. Então, como é o nosso modelo hoje no Brasil de aprovação de pesquisas clínicas a serem conduzidas em nosso país? Primeiramente, então, é solicitada anuência em processo de pesquisa clínica. Essa anuência é para cada estudo a ser realizado no Brasil. Então, o primeiro passo seria uma aprovação ética do centro coordenador e daí há uma aprovação paralela entre a Anvisa e a Conep. Não é necessário esperar a aprovação da Conep para que a Anvisa aprove o estudo, mas os estudos só podem ser iniciados no Brasil quando tiverem as devidas aprovações, tanto éticas quanto sanitárias. Daí inicia-se, quando as devidas aprovações, inicia-se um ensaio clínico no Brasil. O acompanhamento após a aprovação pela Anvisa se dá por meio de emendas, relatórios periódicos, avaliação de eventos adversos e por meio de inspeções em boas práticas clínicas. Em relação ao CEP, esse acompanhamento se dá por meio de emendas, relatórios periódicos e eventos adversos. Então, a Anvisa está consciente de que temos gargalos hoje em relação à nossa resolução e que era necessário mudar. Então, quais foram os principais gargalos levantados? O primeiro gargalo foi em relação aos prazos regulatórios. Então, é sabido que a maioria dos estudos são competitivos e se a gente tiver um tempo muito extenso para avaliação, muitas vezes nós perdemos estudos importantes para o país e a gente considera essencial que esses ensaios clínicos sejam realizados no Brasil com a população brasileira para que a gente tenha dados de registro em relação à nossa população. Análise do plano de desenvolvimento. Hoje, como a gente aprova estudo por estudo, muitas vezes a gente não consegue ter na área de pesquisa clínica o conhecimento de todo o plano de desenvolvimento. Esse conhecimento só é possível no momento do registro. Então, no momento do registro, muitas vezes se detecta que é necessário voltar à fase de pesquisa clínica e fazer mais ensaios clínicos. Avaliação dos aspectos de qualidade do medicamento experimental. Nós avaliamos que a RDC 39 é muito limitada em relação a essa avaliação do produto experimental. E essa avaliação é extremamente importante nessa fase de pesquisa clínica, onde você tem alteração de escala, como, por exemplo, passar da escala piloto para a escala industrial. Você ainda pode mexer na formulação do produto. Então, assim, isso é extremamente importante que essa avaliação seja mais minuciosa. Prazos de importação é outra reclamação também do setor regulado e a gente sabe que é um problema também. Se a gente atrasa na importação, muitas vezes você pode prejudicar o desenvolvimento dessa pesquisa clínica, porque você pode até mesmo interromper se não tiver um medicamento para continuar realizando aquele estudo. A burocracia, a gente sabe que ainda temos muitos documentos, muita carta que tem que ser assinada pelos investigadores, declaração de estrutura de centro para estudos multicêntricos, para quem trabalha com estudos multicêntricos, isso realmente acaba sendo um grande problema. E o número de inspeções em boas práticas clínicas. A gente acredita que é importantíssimo que a gente tenha uma ação in loco para a gente melhorar essa pesquisa clínica que está sendo conduzida no país. Então, a gente acha que a nossa atuação em inspeções ainda é limitada. Então, qual foi a medida adotada para vencer esses gargalos? Foi a revisão da nossa atual RDC vigente, a 39 de 2008, que resultou numa consulta pública número 65. Espero que todos vocês tenham tiveram conhecimento dessa consulta pública, eu espero. E as contribuições, então, foram encerradas em 9 de setembro de 2014. E, no atual momento, a equipe tem avaliado essas contribuições, que foram mais de 800 contribuições. Então, a metodologia utilizada. Criou-se, então, um grupo de trabalho instaurado pela Portaria 207, de 10 de fevereiro de 2012. Esse grupo de trabalho era composto por todos os especialistas que avaliavam o protocolo clínico na Anvisa e algumas pessoas da área de registro. O que esse grupo fez? Houve uma avaliação de regulamentações envolvendo ensaios clínicos no âmbito mundial, com vistas a estabelecer o modelo regulatório mais adequado ao cenário de desenvolvimento de medicamentos no Brasil.
Então, a gente não pensou em trabalhar de forma individual, que o Brasil tivesse uma nova regulação diferente de como as outras agências trabalham. Mas a gente sabe que é necessário a adaptação para o nosso tipo de país, para a nossa cultura, para o nosso tipo de população. Então, foram consultadas as legislações de agências como o FDA, o EMA, o Health Canada, o COFEPRIS, que é a agência do México, que é uma agência de um país mais parecido com o nosso, e o TGA, que é a agência da Austrália. E quais foram os resultados dessa análise? Foi, então, pensado num modelo de plano de desenvolvimento clínico do medicamento, onde a gente acompanharia, então, o plano. Isso, muitas vezes, é feito de uma forma informal, via parlatórios, empresas nos procuram, e a gente dá um direcionamento em relação ao plano. Mas a gente acha que isso é essencial. Hoje, muitas vezes, a gente analisa um processo, faz exigências em relação a vocês pretendem fazer um estudo dessa forma? Eles falam, esse estudo já foi para a Anvisa, já foi aprovado. Então, nós queremos ter o controle de todo o plano que se pretende fazer para o desenvolvimento clínico daquele medicamento. A avaliação da qualidade e segurança do medicamento experimental. Como eu já disse, na fase do desenvolvimento clínico, ainda há muitas mudanças em relação ao medicamento experimental. Então, nós precisamos avaliar essas mudanças, nós precisamos avaliar se esse produto que começou lá no pré-clínico, realmente reflete aquele produto que está sendo estudado na fase 3. Autorização de importação in loco, apenas pós-embarque. Hoje, a gente precisa de ter uma aprovação pré-embarque pela área técnica da Anvisa e uma aprovação pós-embarque da PAF. Entendemos que essa aprovação pré-embarque não será mais necessária. Haverá apenas a autorização pós-embarque. Mas para ter a autorização, para ter essa importação, ainda será necessário o CE, eu vou explicar um pouquinho mais para frente, que no CE vão estar descritos aqueles produtos sob investigação que a Anvisa autoriza a entrar no país para o desenvolvimento da pesquisa. Por quê? Porque muitas vezes você está falando de produto de medicamento experimental não registrado ainda no país, então é claro que tem que ter um controle em relação aos produtos que estão entrando. E a PAF não tem condição de saber se aquele produto realmente é para avaliação de uma pesquisa. Quem pode dizer isso é a área técnica, e nós vamos dizer isso por meio do CE. Definição de prazo para a primeira manifestação da Anvisa. Uma coisa que nós somos muito cobrados em relação a essa previsibilidade, porque não existe uma previsibilidade nessa manifestação da Anvisa. Então, hoje, nós teremos uma previsibilidade de 90 dias para manifestação, com algumas exceções que eu também vou citar mais para frente. E esse tanto de documento que hoje tem em relação à responsabilidade do patrocinador, em relação à responsabilidade do investigador, patrocinador e centros também de ensaios clínicos, eles estão definidos na norma e não vai ser mais necessário uma declaração assinada, o que a gente espera que melhore um pouco o fluxo do envio desses documentos à Anvisa. Então, qual é o objetivo dessa nova proposta de regulamentação? Essa resolução tem o objetivo de definir os procedimentos requisitos para a realização de ensaios clínicos com medicamentos, incluindo o dossiê de desenvolvimento clínico de medicamento a ser aprovado pela Anvisa, carinhosamente chamado como DDCM. Eu acho que daqui para frente vocês vão escutar muito essa sigla, DDCM. Então, a abrangência dessa resolução. Essa resolução é aplicável a todos os ensaios clínicos com medicamentos que terão todo ou parte de seu desenvolvimento clínico no Brasil para fins de registro na Anvisa. Não é a nossa intenção avaliar planos de desenvolvimento de produtos que não serão registrados no Brasil. Por que isso? Porque, por exemplo, pode vir, a gente não teria condição de avaliar tudo, pode vir um estudo, alguém pretende registrar um produto na China, não pretende registrar o produto no país. Quer dizer, nós teríamos que avaliar esse plano sem nem utilizar a nossa população para fazer parte daquele estudo. Então, não é essa a intenção. Então, nós teremos nessa proposta capítulos sobre as responsabilidades do patrocinador, investigador, patrocinador e estrutura dos centros de ensaios clínicos.
e temos uns requisitos para submissão desse DDCM. Então, o DDCM pode ser apresentado à Anvisa em qualquer estágio do desenvolvimento clínico do medicamento para uma ou mais fases de ensaios clínicos. O que, que isso significa? Vamos supor uma empresa multinacional que começou o seu desenvolvimento lá fora, pode ser que ela chegue aqui com o DDCM para a fase 3. Uma empresa do setor regulado com um desenvolvimento totalmente nacional. De repente, ele vai chegar aqui com estudos iniciais, fase 1, fase 2. O patrocinador deverá submeter um DDCM Anvisa somente no caso em que pretenda realizar ensaios clínicos com medicamentos em territórios nacionais, que é aquilo que eu disse. Nos casos de desenvolvimento clínico internacional, o patrocinador deverá submeter o DDCM Anvisa somente quando já estiver programada a relação de pelo menos um ensaio clínico no Brasil. O que, que isso significa? No DDCM, um dos documentos do DDCM é o dossiê específico de ensaio clínico. Então, toda vez que for submeter DDCM para a Anvisa, tem que ter pelo menos um ensaio clínico já planejado para ser realizado no Brasil, com protocolo estabelecido e tudo mais. Pode ser mais de um? Sim. Podem ser vários protocolos e a gente vai liberar um DDCM com vários protocolos aprovados de uma vez. Mas sempre vai ter que ter pelo menos um protocolo estabelecido. Nos casos de desenvolvimento... O DDCM deverá conter pelo menos um ensaio clínico a ser realizado no Brasil. Então, essa norma traz uma novidade, que é a definição de prazos para análise. Então, após o recebimento do DDCM pela área técnica competente, a Anvisa avaliará esse DDCM em até 90 dias corridos. Mas existem exceções, e eu vou explicar por que essas exceções existem. Caso não haja manifestação da Anvisa em até 90 dias corridos, após o recebimento do DDCM pela área técnica, o desenvolvimento clínico poderá ser iniciado no Brasil após as aprovações éticas pertinentes. Mas eu gostaria de deixar claro aqui para vocês também que, principalmente por causa da questão da importação, se a gente, até 90 dias, para o que não for exceção, a gente vai liberar um CE. Nesse CE vai estar descrito que esse estudo foi, que a Anvisa está de acordo com o início desse estudo, tá? Não vai sair como aprovado, vai sair que está de acordo com o início desse estudo. E nesse CE vão estar descritos os ensaios clínicos a serem realizados, que estão contidos nesse DDCM, com os produtos a serem importados. Por que isso? Sem esse CE, vocês não conseguem importação. Então, precisa de ter CE com a descrição desses produtos a serem importados. Excetua-se do disposto acima as submissões de desenvolvimento clínico nacional, desenvolvimento clínico de produtos biológicos, incluindo vacinas, e desenvolvimento clínico em fases iniciais, fase 1 ou 2, devendo estes aguardar a aprovação da Anvisa antes do seu início no Brasil. Por que houve essas exceções? Porque nós fizemos essa avaliação baseada em risco. Então, o que acontece? O desenvolvimento clínico nacional, não houve avaliação, na maioria das vezes, não houve avaliação de nenhuma outra agência. Então, a Anvisa é a entidade reguladora responsável pelo aquele desenvolvimento. No caso de produtos biológicos, os produtos biológicos eles têm as peculiaridades que são específicas da sua classe. E o desenvolvimento clínico fase 1 ou fase 2, nós consideramos essencial, até porque a gente pode dar um novo direcionamento para aquele plano de desenvolvimento. De repente, nós vamos exigir novos estudos que não foram propostos no início. Então, essa é a razão dessas exceções. Então, o conteúdo e formato desse DDCM. O DDCM, então, vai contar... Existem outros documentos, como formulários de petições específicos para cada ensaio clínico. Por quê? Porque a gente vai continuar tendo controle do estudo. Quem é o investigador? Em qual centro de pesquisa ele está sendo realizado? Então, vão ter formulários de petição específicos para cada ensaio clínico que nós vamos solicitar essas informações. Mas o principal, tecnicamente falando, os principais documentos seriam o plano de desenvolvimento do medicamento, o dossiê do medicamento experimental, a brochura e o dossiê específico para cada ensaio clínico a ser realizado no Brasil. Como eu disse, o DDCM vai ter que conter pelo menos um dossiê específico de ensaio clínico. Ele pode conter 3, 6, 10, mas pelo menos um ele tem que ter.
Então, nós teremos um acompanhamento diferenciado agora. A gente vai ter um acompanhamento do plano de desenvolvimento, do DDCM, e um acompanhamento das modificações dos ensaios clínicos específicos. Então, em relação ao DDCM, as modificações substanciais, no caso de modificações substanciais, nós teremos inclusão e exclusão de protocolo do plano de desenvolvimento, teremos alterações que potencialmente geram impacto na qualidade e segurança do medicamento experimental. Esses exemplos, a intenção da Anvisa é que, junto com essa norma, saiam guias específicos. E dentre um dos guias vai ser o guia de modificações relacionadas a emendas e modificações substanciais de DDCM. Então, nesse guia, nós daremos mais exemplos do que seriam modificações substanciais. Por exemplo, nesse caso, uma alteração de escala de piloto para industrial seria uma alteração, gera um grande impacto na qualidade e segurança do medicamento experimental. E essas modificações substanciais, então, elas deverão ser protocolizadas junto à Anvisa e deverão aguardar manifestação antes de sua implementação, de acordo com o artigo 33. O artigo 33 é aquele de prazo. Se a Anvisa não se manifestou dentro de 90 dias, a modificação pode ser implementada, mas nos casos da exceção é necessário aguardar a manifestação da Anvisa. Em relação a emendas, emendas é protocolo. Ela é específica para protocolo. Então, uma emenda só será considerada substancial quando um ou mais dos critérios a seguir forem atendidos. Alteração no protocolo de ensaio clínico que interfira na segurança ou na integridade física ou mental dos participantes. Alteração no valor científico do protocolo de ensaio clínico. Modificação de conduta ou gestão de ensaio clínico. Exemplos também serão detalhados em guia específico. E da mesma maneira que as modificações, as emendas substanciais também respeitarão os prazos descritos no artigo 33. Então, eu tentei fazer um esquema para que fosse mais fácil visualizar o que é o DDCM e o que a gente fazia com a 39. Então, o DDCM, como eu já havia dito, ele é composto de quatro principais documentos, que seria o plano de desenvolvimento do medicamento, o dossiê do medicamento experimental, onde tem vários itens perguntando a respeito da produção, da mudança de recipiente do produto, a brochura do investigador e o dossiê específico para cada ensaio clínico. Como era a RDC 39? Qual que é essa grande mudança do DDCM? A RDC 39, ela se baseava nisso, na brochura do investigador e dossiê específico para cada ensaio clínico. É óbvio que tem vários outros documentos, mas eu estou querendo dar um enfoque nos documentos técnicos. Então, e de uma forma individualizada. Então, nós não tínhamos o controle do total do plano de desenvolvimento, apenas quando isso chegava para o registro. Então, novamente, quando eu falo de emendas, eu estou me referindo a dossiês de ensaios clínicos. A gente está se referindo a protocolos. Eu acho que isso pode ser uma coisa que eu acho que tem que ficar bem claro para não causar confusão. Até porque lá fora a gente tentou adaptar ao que é usado no Brasil. Para o Brasil, para o sistema CEP-CONEP, emendas estão relacionadas a protocolos. Por exemplo, o EMA vê isso de maneira diferente. Para ele, emenda é qualquer modificação em todo o dossiê. Então, nós estamos vendo de acordo com o sistema CEP-CONEP. E no caso de modificações substanciais, nós estamos falando do plano de desenvolvimento ou da alteração desse medicamento experimental. Tá? Então, ainda vamos ter um capítulo específico sobre monitoramento de segurança e alertas internacionais, contendo as responsabilidades, procedimentos e controles necessários para o monitoramento de segurança do ensaio clínico. E vamos ter dois tipos de relatórios de acompanhamento. Esse relatório de acompanhamento de protocolos de ensaio clínico, o patrocinador então deverá enviar à Anvisa relatórios anuais contendo informações como eventos adversos, status de recrutamento, descrição do número de participantes recrutados, violações ao protocolo, submetidos na forma de petição secundária, anexado ao respectivo protocolo ao qual está vinculado. Qual a importância desse relatório para a gente? Esse relatório ele vai nos dar o norte para a questão de inspeção. Então, a gente sabe, ele é um relatório específico para o Brasil, para o desenvolvimento no Brasil. Então, nós vamos saber que estamos recrutando tais pacientes em tais centros, que tal evento adverso ocorreu em tal centro. Tá?
E existe o relatório de desenvolvimento do medicamento, que o patrocinador deverá enviar à Anvisa relatórios anuais relativos ao desenvolvimento do medicamento experimental. Esse relatório, para quem não conhece, é o DESUR, do ICH. E a gente vai especificar melhor em guias específicos também. Então, temos a intenção de melhorar, aumentar a quantidade de inspeções que hoje nós realizamos. Então, com inspeções para verificar o cumprimento de boas práticas clínicas, mas também será possível inspeções para verificar o cumprimento de boas práticas de fabricação de medicamentos em investigação. A Anvisa vai certificar boas práticas de fabricação para produtos, para medicamentos experimentais? Não, não é essa a intenção. Nós vamos fazer boas práticas de fabricação, a intenção é ver algum, houve alteração no desenvolvimento, a gente está com alguma dúvida das questões de boas práticas de fabricação em relação ao local de fabricação. Então, é essa a intenção. E a gente sabe também, gente, que assim, isso é específico para a fase. Não tem como uma fase 1 você cobrar toda uma validação completa de processo. Não é assim. Tá? Então, assim, essas definições... Esses esclarecimentos vão ficar melhor em guias específicos. Nós vamos deixar isso mais claro. Mas não precisam de achar que a gente vai pensar em um estudo fase 1 com toda a validação completa. Não é isso. Mas a gente, como a gente está acompanhando esse desenvolvimento, a intenção é realmente ter um controle das fases iniciais e tudo mais. Em relação à importação dos medicamentos, que também vai ser uma grande mudança, e produtos sob investigação. A gente definiu na norma também o que seria medicamento experimental e o que seria produto sob investigação. Quando a gente fala medicamento experimental, nós estamos nos referindo a um medicamento que vai ser testado no ensaio clínico. Quando a gente fala sobre produto sob investigação, nós estamos falando de todos os produtos a serem utilizados na pesquisa clínica. Então, por isso, quando sair no CE, vão sair os produtos sob investigação. Vai sair o produto, o medicamento a ser testado, o medicamento comparador, placebo, se for o caso, os kits diagnósticos que vão ser utilizados naquele estudo, ok? Então, a proposta é de solicitação de importação diretamente no local de desembaraço, sem necessidade de autorização pré-embarque. Atualmente, com a RDC 39, nós temos um controle quantitativo do material a ser importado. Esse controle quantitativo não vai ser mais verificado no momento da importação, apenas o qualitativo. Mas em que momento ele vai ser verificado? No momento da inspeção. Porque cabe ao patrocinador, como responsabilidade de boas práticas clínicas, ele tem que utilizar aqueles produtos somente para pesquisa clínica e ter todo um controle daquela contabilidade. Então, isso vai ser verificado no momento das inspeções em boas práticas clínicas. Será emitido CE para os DDCMs aprovados ou liberados por decurso de prazo de acordo com o artigo 33. No CE, estarão descritos os ensaios clínicos a serem conduzidos no Brasil, contidos no DDCM, e os respectivos produtos sob investigação necessários à realização do ensaio clínico no país. Então, nesse CE, vão estar descritos apenas aqueles ensaios clínicos realizados no Brasil. O plano de desenvolvimento vai estar mostrando tudo. Inclusive aqueles estudos que foram feitos lá fora, ele vai ter que estar descrito todos os ensaios clínicos. Mas no CE vão estar descritos aqueles estudos que serão realizados em território nacional. Então, para solicitação de importação, será necessário esse CE emitido pela Anvisa. É um dos documentos necessários. Então, as melhorias que esperamos. Melhoria da capacidade regulatória da Anvisa na avaliação de eficácia e segurança dos medicamentos. Um estímulo ao desenvolvimento clínico em fases iniciais no Brasil. Isso a gente tem conversado principalmente com uma demanda das multinacionais, onde as matrizes concentram as fases iniciais de desenvolvimento, e elas também acreditam que com uma regulação mais estruturada, a gente vai conseguir trazer estudos em fases mais iniciais. Nós vamos focar, então, numa avaliação pré-registro, possibilitando o acompanhamento do desenvolvimento de forma integral,
possibilidade de acompanhar e antever a conclusão de estudos para medicamentos prioritários, como, por exemplo, doenças raras, necessidades médicas não atendidas. E, como eu havia dito, não, a intenção é que não se chegue lá no registro e a gente chegue à conclusão de que era necessário fazer um novo ensaio clínico. Que isso seja definido no momento da avaliação desse desenvolvimento clínico, que é uma competência da área de avaliação de pesquisa clínica, COPEC. E mais melhorias esperadas, acreditamos na diminuição do tempo para início de um ensaio clínico no Brasil, porque, apesar de não termos, de termos essas exceções, mas a grande maioria cai no que não é exceção, cai nos 90 dias. Então, teremos mais tempo para analisar aquilo que é exceção. Esperamos o aumento no número de inspeções, a agilidade no processo de importação e a melhoria da qualidade dos ensaios clínicos realizados no Brasil. Eu não sei se vocês têm conhecimento disso, mas eu gostaria de mostrar que hoje nós temos, qualquer cidadão tem acesso às pesquisas clínicas autorizadas pela Anvisa por meio do nosso site. Pode ser por meio do CID, por meio do título do protocolo, pode ser um pedaço do nome do título do protocolo, pelo código do protocolo, nome do medicamento. Nesses casos, a gente precisa de um filtro de autorizado pela Anvisa um período, para que ele não puxe todos os ensaios clínicos. Mas se vocês jogarem o número do processo ou o número do CEA, nem precisa de data. Automaticamente o sistema consegue buscar esses dados. Isso vai continuar, até porque a gente vai continuar tendo formulário de petições específicos para cada ensaio clínico. Então, nós vamos continuar tendo controle de quem é o investigador, de quem, onde as pesquisas estão sendo conduzidas, em quais centros. Tá? E quando vocês entram quando vocês fazem essa busca, é possível verificar quem está conduzindo o estudo, o investigador que está conduzindo, em qual centro, a indicação e tudo mais. Então, nós temos, a gente acredita que, principalmente nesse primeiro momento, devem ser solicitadas muitas reuniões para esclarecimento de plano de desenvolvimento. Nós achamos isso ideal, nós não temos problemas em relação a atender o setor regulado, porque eu acho que é um crescimento que a gente vai aprender junto, é uma nova forma de trabalho. Mas, então, a Anvisa tem os canais de comunicação, que seriam o SAT, o Anvisa atende, a ouvidoria atende, e as reuniões por meio de parlatório, que podem ser agendadas a qualquer momento. E eu queria que vocês entendessem que a nossa preocupação é ter uma agência reguladora forte, uma agência reguladora que seja capaz de realmente trazer medicamentos de qualidade, segurança e eficácia. E a gente não está do lado inimigo. Eu acho que o importante é que todos nós, brasileiros, tenhamos essa consciência, seja do lado do setor regulado, seja do lado de agência reguladora. E, com certeza, o que a gente quer é realmente garantir prazos, mas que a gente não perca o controle da garantia da eficácia, segurança e qualidade dos medicamentos a serem aprovados pela Anvisa. É isso. Muito obrigada. Obrigada, Flávia. Eu queria perguntar uma coisa. Você diz que, às vezes, quando se chega ao momento do registro, percebe-se que foi necessário fazer mais ensaios clínicos. Então, que critérios poderiam ser isso que leva a essa conclusão? É porque hoje nós avaliamos ensaios clínicos de forma separada, individualizada. Então, nós temos uma avaliação daquele ensaio, não do plano de desenvolvimento. O desenvolvimento total do produto vai ser avaliado no momento do registro. Então, por exemplo, para uma indicação específica, então chega-se à conclusão no registro que deveria ser necessário. Quando ele vai pleitear o registro, um exemplo, como a gente aprova estudo por estudo, vamos supor que ele queira uma indicação para população pediátrica e adulta. Ele foi para a pesquisa clínica, fez um estudo em adultos. Para a gente está ok. Aquele estudo em adultos estava ideal, adequado. Quando ele chega no momento do registro, ele vai pleitear aquele registro também para a população pediátrica. Então, no momento do registro, o registro vai comunicar para ele que ele precisa de fazer estudos em população pediátrica.
O que, que a gente entende? Com o plano de desenvolvimento, ele vai nos explicar o que ele pretende. Então, se ele falasse no momento do plano de desenvolvimento, não, nossa intenção é indicação para adulto e pediatra e população pediátrica, com certeza seria cobrado naquele momento que ele tivesse um planejamento e fizesse um ensaio clínico referente à população pediátrica. Bom dia, Flávia. Obrigado pela sua apresentação. E por enfatizar que a gente não está numa relação de adversário, né? Setor regulado, setor regulador, é uma colaboração. Mas aí uma curiosidade, eu estou entendendo que isso é um processo e que nesse processo existe uma visão prospectiva, daqui para frente passa a ser assim, mas que pode criar, me deu a impressão, uma categoria de fármacos imunobiológicos submetidos a um novo regime melhor, mais aperfeiçoado, mas que já tem comercializados produtos no regime antigo, talvez menos rigoroso. Então, para te dar um exemplo, nós temos fármacos imunobiológicos já comercializados. Vamos pegar o exemplo dos hepatoprotetores. Alguns, inclusive, não são por venda por prescrição, são venda no balcão livre, né? Mas, de qualquer maneira, são fármacos. E aí eu não sei se nessa nova maneira de lidar, se a Anvisa tem algum plano para retroativo, para atualizar, para revisar a autorização que alguns fármacos imunobiológicos têm atualmente no regime antigo, que era menos rigoroso, e que a gente entende, alguns até estão no limite do aceitável, digamos assim. Na verdade, essas avaliações são feitas a partir de renovação de registro. Muitas vezes, no momento da renovação de registro, são exigidos pela Anvisa novos ensaios clínicos que comprovem a eficácia e segurança de medicamentos que talvez foram registrados no momento em que a norma era mais frágil e que não conseguiram convencer a agência dessa qualidade, eficácia e segurança. Mas na norma de pesquisa clínica, não tem como, a gente tem que avançar, a gente tem que ir para frente, não tem como a gente voltar atrás e solicitar um desenvolvimento clínico que não seja solicitado previamente pelo registro, em relação aos produtos que já estão no mercado. Flávia, sobre as inspeções em BPC, quais foram os achados, assim, em maior número estatisticamente, assim, críticos nos centros? A gente teve uma vez que a gente já fez até uma apresentação. A gente participou de um curso no EMA e a apresentação era justamente essa, assim, mostrar os principais achados das agências reguladoras em relação às boas práticas, inspeções em boas práticas clínicas. Muitas delas têm a ver com o sistema de garantia da qualidade, que não é seguido. Deixa eu tentar me lembrar aqui. Delegação... Porque o que acontece? A BPC ela define, né, que o patrocinador pode delegar funções como investigador principal e você vê outras pessoas fazendo aquelas funções que não foram delegadas a fazer. Você pode delegar as atividades, você não delega a responsabilidade, mas a atividade você pode delegar. Então, isso a gente observa que é muito frágil. Um ponto também importantíssimo que a gente tem visto é a questão de definição de investigador baseada apenas na avaliação técnica do lado clínico do investigador. O investigador sabe muito clinicamente sobre aquela doença, mas não tem conhecimento nenhum de boas práticas clínicas. Assim, já tiveram casos que aconteceram com a gente ou com inspeções que a gente foi acompanhar de investigador principal perguntar: você conhece as BPCs? O que é BPC? Então, assim, é uma coisa... Eu acho que a gente tem que melhorar a cultura do nosso país em relação a isso. Pesquisa clínica não é só o conhecimento clínico da doença. É muito mais que isso. A gente precisa de ter também conhecimento de boas práticas clínicas. Não adianta ser um bom clínico e não conhecer sobre boas práticas clínicas. Rapidamente, o professor Camacho... Quer dizer, em cima do que o professor Camacho perguntou, me ocorreu, já que você falou dos registros que já foram concedidos, com relação a essa história do cancelamento
Queria que você comentasse super rapidamente a questão dos anorexígenos, porque isso criou um debate, está criando uma certa ansiedade na população por conta da resolução, de uma resolução do Senado que está contradizendo uma resolução da Anvisa. Eu só queria que você comentasse para a gente aqui se essa resolução de terminar com uma classe de medicamentos, como aquela dos anorexígenos, se a Anvisa se amparou suficientemente em evidências científicas para poder agora, por exemplo, na hora de contra-argumentar com o Senado, estar suficientemente amparada por ensaios clínicos, por estudos que possam realmente estar amparando uma decisão como essa. Tá. Não é uma resolução específica da minha área, então eu não vou saber te responder a fundo, mas eu tenho certeza que foram consultados associações específicas de endocrinologia. Não foi uma coisa da Anvisa, propriamente, sem a consulta de profissionais envolvidos no meio dessa questão. Mas, assim, realmente, não é uma resolução da minha área específica, não teria como eu comentar mais. Flávia, é muito bom, realmente, ver a Anvisa tentando melhorar os processos, aumentar a celeridade desses processos todos. Mas eu fiquei um pouco preocupada em relação às importações. Você comentou que, passados os 90 dias, a Anvisa liberaria, possivelmente, um CE, né, uma aprovação inicial. E aí, digamos que o investigador importa uma série de reagentes, de kits diagnósticos, e eu queria saber qual é a probabilidade, depois, desse estudo ser reprovado. Digamos assim, você dá uma aprovação inicial, mas, depois, numa análise mais profunda, descobriu que aquilo não deveria ser feito. Tá. A Anvisa pode, inclusive, isso já está desde a RDC 39 e continua, a Anvisa pode, assim, a qualquer momento, voltar atrás e não concordar com aquele ensaio clínico. Então, assim, não tem como a gente garantir isso, tanto que, assim, é uma autorização para o início do estudo no país, mas, na verdade, não é uma aprovação, porque a qualquer momento a gente pode voltar atrás, rever os atos e... Não sei te falar, porque hoje não é assim, né? Nós não temos isso. A gente aprova todos os estudos, então não tem como te falar como vai ser isso na prática. Mas, assim, só para você entender, por isso a gente tem exceção, por isso a gente está baseado em risco. Geralmente, esses estudos que vão cair nessa questão de 90 dias, geralmente são o quê? Estudos de desenvolvimento tardio, de fase 3, que já foram aprovados por outras agências reconhecidas, reguladoras reconhecidas mundialmente. Então, que a gente acredita que a chance de ter erro, de voltar atrás, vai ser menor do que no caso de um desenvolvimento nacional, que ninguém avaliou, no caso de biológicos, que tem as suas peculiaridades, ou no caso do desenvolvimento inicial. Flávia, aqui atrás. Bom, o que eu entendi da apresentação, a Anvisa está mudando de um modelo de análise de estudos específicos para um plano de desenvolvimento. Né? Exatamente. E eu queria que você comentasse, então, no caso, imaginemos que um pesquisador, ele quer fazer uma pesquisa com um produto lá de fora. Então, ele, pesquisador, ele não tem, provavelmente, algumas informações que o DDCM, que você precisaria fazer uma solicitação, pede. Né? Então, como fica nessa questão da relação que o pesquisador nacional vai ter, por exemplo, com um produto importado, que é feito numa... Tá, existem duas situações. Uma é que ele vai ter uma autorização desse fabricante para fazer o DDCM, inclusive, se já existir um DDCM na Anvisa, ele vai ter essa autorização para solicitar os dados que já estão no... para aproveitar os dados que já estão no DDCM. Não é você, como investigador, que vai ter que apresentar de novo para a Anvisa. Você só vai ter que apresentar essa declaração falando que os dados do DDCM X podem ser aproveitados. Mas também existe a situação que você não vai ter essa autorização. Nós tivemos, inclusive, contribuições em relação a essa questão na consulta pública. Porque hoje, do jeito que está, você teria que apresentar toda... Se você não tiver a declaração, você vai ter que apresentar todo o dossiê do produto investigacional, do medicamento experimental, que a gente também entende que talvez você não tenha.
Então, realmente, houve uma contribuição em relação a esse ponto e a gente está discutindo essa questão internamente. E, provavelmente, talvez a gente faça alguma alteração em relação a isso na norma. Ok, estou só aproveitando. Como é uma transição da RDC 39 para a nova RDC, poderia comentar alguma coisa do que a Anvisa espera para essa fase de transição entre normas? Questão de prazos, etc. Tá. O que a Anvisa espera é o seguinte, até muitas vezes, o que a gente vai fazer? Aprovou a nova norma, a gente vai trabalhar com a DDCM. Então, todos os processos que estão na Anvisa, eles vão ter que ser adequados a um DDCM. O que a gente tem pensado é em ter uma petição de adequação para que esses processos que já estejam na Anvisa, eles tenham uma priorização sobre aqueles que estão sendo peticionados a partir da publicação da norma. Mas a intenção não é mais avaliar como 39. Por quê? Porque, infelizmente, a gente vai ter que dar um passo para trás, morrer 39, para a gente conseguir dar 10 para frente, para a gente começar a pensar em termos de DDCM. Então, é essa a intenção da Anvisa. Flávia, bom dia. No seu quarto slide, só para esclarecer, para a submissão inicial para a Anvisa, o centro coordenador já precisa ter submetido para o CEP ou como órgãos independentes, isso é paralelo? Não. Um dos documentos de dossiê específico de cada ensaio clínico é o parecer do CEP. E também, provavelmente, talvez a gente vai deixar mais claro que é do centro coordenador, porque tiveram muitas contribuições se perguntando se era da CONEP, se a gente estava voltando atrás, retrocedendo ao que a 219 falava. Então, não, a intenção é que seja do centro coordenador, porque a gente não pode abrir mão dessa avaliação ética. Nós somos, inclusive, até cobrados mesmo por avaliações de pré-qualificação, OMS, que a gente tenha esse olhar em cima da avaliação ética. E quantas inspeções já foram realizadas, né, baseada na IN4? E se nesse período de revisão essas inspeções estão sendo realizadas ou está suspenso nos centros? Bom, na verdade, a gente ainda realizou a inspeção no mês passado, em agosto, mas esse mês a gente está por conta das contribuições, da avaliação das contribuições e avaliação de protocolo, que a nossa fila é imensa. Por exemplo, esse mês de setembro a gente não conseguiu fazer inspeção, mas eu não saberia te falar aqui de cabeça, mas geralmente a gente faz uma a cada 2 meses e a gente pretende com certeza aumentar esse número. Flávia, muito obrigado mais uma vez. Obrigado por reforçar essa ideia de parceria, a ideia de trazer a Anvisa aqui é justo para isso. Uma das questões que você não comentou, mas que está na consulta pública, que eu acho também um avanço muito importante, é a exigência de que o que vocês passam a chamar, se eu não me engano, patrocinadores primários, que são universidades, tenham dentro das suas estruturas monitoria, enfim, gerenciamento de dados, controle de qualidade. Isso acho que é um grande avanço para as universidades. Mas a gente sabe que muitas universidades, a gente na Fiocruz tem uma estrutura assim, mas em muitas universidades isso não existe. Existiria um prazo para adequação disso? Porque, de outra maneira, você pode congelá-las. Não, na verdade, nós também tivemos muitas contribuições em relação a esse ponto e a gente está trabalhando em cima disso. Porque, na verdade, o texto, da forma que ele está, ele obriga esse patrocinador primário a ter uma estrutura. A gente está pensando na questão dele poder terceirizar essa estrutura. Mas isso são avaliações das contribuições que ainda não estão fechadas, tá, gente? Então, na verdade, a gente ainda está estudando, considerando as contribuições que a gente recebeu da consulta pública, como o seu caso de investigador também, que ainda está sendo avaliado.